vocês conseguem ver a prima da Cremilde? Veio de férias, mas veio sozinha porque a Cremilde não apareceu. Mas tive aqui um bom trabalho. Vocês agora não conseguem ver que está a preto e branco, mas eu tive aqui para tentar disfarçá-la. Mas a cena é que ela está em volume. E volume não há nada a fazer. A maquilhagem não disfarça volume. Olá a todos, sejam mais uma vez muito bem-vindos aqui ao canal e muito bem-vindos para este que é um vídeo que vai ser aqui uma cena super inédita no canal. E como já perceberam, de certeza, o objetivo do vídeo vai ser usar todas as sombras presentes numa paleta. Aqui há dias eu fiz no Instagram um inquérito, a perguntar qual paleta vocês gostavam de ver. Eu disse que ia-me sentar a gravar um desafio e pus duas paletas, e a paleta escolhida foi aqui a The Masquerade Mini da Juvia's Place, e foi assim uma cena muito renhida. Eu vou deixar aí o print screen dos resultados. E então, antes de passarmos para o vídeo, dizer-vos só, se ainda não subscreveram o canal, é uma boa ocasião para o fazerem. Se o botãozinho aqui em baixo estiver vermelho, é sinal que ainda não são subscritos. Quando clicarem lá em cima, ele muda para uma cor branca ou meio acinzentado. E também, se puderem clicar no like aqui no YouTube, por favor, façam-no, porque isso ajuda-me imenso. Se tiverem tempo, passem lá no Instagram para dar aqui uma forcinha a esta vossa querida. Eu fico-vos muito, muito agradecida. E agora, sem mais mimimis, vamos ver o que é que esta paleta e estas sombras nos reservam, que eu estou um pouco tensa. Andei aqui a procrastinar imenso a tempo sentar a gravar efetivamente o vídeo, porque eu estou com um tantinho de receio de gravar isto, mas bora lá, acho que vai ser uma cena divertida. E então, de pele e tal, já está tudo prontinho. Antes de vos aproximar, eu vou-vos mostrar a paleta. Ela já apareceu aqui no canal algumas vezes. Eu estive a contar, mas já me esqueci. Ela tem 15 sombras e o objetivo é aplicar todas as 15 no olho e fazer um look. Eu vou tentar deixar aí ao cantinho assim uma contagem, tipo 0 de 15, 1 de 15, 2 de 1, e assim sucessivamente, para irmos acompanhando. Então agora vou só tirar o cabelo e aproximar-vos. Eu estou um pouco nerviosa. E bora lá, bora lá, bora lá. Então vamos começar assim, sem grande ciência. Eu até vou começar por outra coisa do que eu estava a pensar. E vou começar com esta aqui, que se chama Giza. Ou Giza, whatever. Não tenho. E vou iluminar o osso da sobrancelha e o canto interno. Mas já está, já só faltam 14. Então, a próxima coisa que eu vou fazer é usar esta aqui, que se chama Burkina, como a minha primeira cor de transição. Do canto externo para o canto interno, sem medo de ser feliz. Agora vou limpar aqui o pincel, porque vou voltar com o mesmo. E vou usar a cor logo em baixo, chama-se Zulu. E eu, como ela é um tantinho mais quente do que esta, eu vou só tentar transformar aqui o côncavo numa coisa um tantazinho mais quente. E de que os mato, nós estamos bem. Quando vierem as brilhosas, é aquele fim da macacada. Estou a começar pelas neutras e depois é que vamos para a cor. Então agora, com um pincelzinho mais apertadinho e esta cor aqui do canto, Ada, eu vou começar a fazer tipo um degradezinho. Eu já nem vos sei explicar. Estou bem nervosa, tenho as pernas a tremer. Bora lá. Ai meu Deus, tomei aqui uma decisão, que é, eu vou deixar esta fila aqui mais para o roxo e para o cor-de-rosa, para a pálpebra inferior. E agora eu vou voltar a limpar o mesmo pincel e vou, com a cor de baixo, esta aqui, que se chama Fulani, só escurecer ainda mais aqui no canto externo. Eu estou bem tensa, não consigo parar de abanar as pernas. Agora eu vou voltar a limpar o primeiro pincel, o mais gordinho, e vou com esta cor aqui, deixa-me só limpar que eu não vejo o nome, que se chama Cairo. É um laranja, mas ele tem algum brilho. E eu vou só esfumar aqui mais para o canto externo. Hoje vamos sair mais do que o normal, porque senão não tenho espaço suficiente para usar todas as cores. E bora lá. Vamos só tentar aqui esfumar um laranjinha. Bem ao de leve. Agora eu vou começar a inventar. Vou usar esta cor Dália e eu vou fazer aqui tipo a junção entre a cor que eu apliquei no osso da sobrancelha e estas aqui do côncavo.
Então, com um pincelzinho assim mais tchananã, vamos pôr. E agora vamos começar a pôr cores metalizadas na pálpebra. Eu vou usar, a primeira que eu vou usar é esta aqui, chama-se Casa Blanca, com o mesmo pincel que eu tive a limpar, e eu vou começar do canto externo com esta, mas depois com as outras daquela fila de cima eu vou tentar começar, olha, eu nem sei, vou criar, ok? No canto externo esta. Vou ter pincéis achatados suficientes. E acho que já safámos todas estas. Estou muito entusiasmada. Próxima cor vai ser esta verde aqui, que se chama Mali. E eu vou assim com o pincel mais apertadinho. Afinal, eu vou seguir a ordem e eu vou misturar aqui com esta. Eu estou a explicar, mas eu não estou à espera que ninguém vá reproduzir este look. A próxima cor que eu vou usar é esta aqui da ponta, chama-se She, C-H-I, eu digo sempre isso, com um pincel achatado e vai a seguir. Estamos a perder-nos assim em passos largos, parece a bandeira de qualquer coisa. Próxima cor, eu vou ver se eu arranjo aqui um outro pincel, que eu não sei se estou a ter. Ai, tenho aqui um. Vai ser o azul Dália, que é este aqui, e vai a seguir. Ai, meu Deus. Eu já não sei que pincéis é que é visão. Bom, a última cor que eu vou usar aqui na pálpebra superior vai ser esta aqui do cantinho, chama-se Zola, e eu vou então misturá-la aqui com a cor que apliquei no início para iluminar o canto interno. Andei a tentar esfumar o máximo que eu consegui e, na verdade, é muito, muito difícil. Eu podia fazer com que este verde desaparecesse e ficava tudo mais equilibrated, mas não sei se são estas as regras do jogo e então eu ando aqui a inventar. Mas olhem que o verde com esta cor aqui metalizada ficou muito bem. E este aqui de cantinho também ficou bom. Acho que depois eu até vou buscar aqui um pincel mais pequenino, para pôr aqui mais desta que eu usei para iluminar, porque eu acho que elas misturadinhas ficaram boas. Mas no fim, quando tiver tudo em baixo, também vai ser bom. E aquele laranja que metemos assim mais a sair, é ótimo para tipo, tentar casar o incasável. Agora vamos para a pálpebra inferior. E graças a Deus já só nos faltam 4 sombras. Mas eu estou um pouco indecisa com o que é que eu vou fazer, mas eu acho que vou começar com um tom mate. Deixem-me só aqui trocar pincel, eu acho que vou ter um déficit de pincéis pequenos, mas eu vou começar com esta aqui que se chama Zobo, e não sei bem o que é que vou fazer, mas vou começar do canto externo a tentar criar assim tipo uma base. Eu tentei misturar aqui com esta e olhem que até não correu mal, ficou uma cena bem mais uniforme. Agora, eu vou com o mesmo pincel, vou só limpar. Aliás, não sei, estou muito, muito indecisa com o que é que eu quero fazer a seguir. Mas acho que eu vou trocar aqui os planos. Vou com esta aqui, estou um bocado gaga, chama-se Maqueda, com um pincel assim mais apertadinho. E vou passar aqui bem no canto externo. Agora sim, limpo o pincel e vou com a cor do lado, que se chama Calabar, que é esta aqui, é mais brilhosa, e vou pôr para a frente, mas não até ao canto interno, porque eu quero pôr aquele rosa fúchsia aqui bem no canto interno. Mas vou ver se não
escangalho as minhas lentes de contacto. Agora, eu vou com esta cor, a tal fúcsia, que se chama Body, com uma cor... Olha, parece o tio Boris, desculpa. Com uma cor, não, com o pincel bem apertadinho e eu vou fazer aqui bem no canto interno. Ai, meu Deus, deu uma passagem. E agora, estamos focados. Estamos. Eu vou voltar com a cor que usei para iluminar o canto interno e vou casar aqui tudo em bom. E acho que ainda vou voltar aqui a fazer uma coisa antes de irmos embora. Já não sei qual foi o pincel que eu usei, mas vou estar a usar este. Com esta cor aqui, Fulani, só para escurecer aqui um tantanzinho mais. E vou voltar com o laranjinha para tentar esfumar tudo em bom e não voltar aqui a mexer porque não vai transformar nada. E foram 15 sombras nestes olhos. Vou só aplicar uma boa camada de máscara de pestanas para tentar salvar a honra do convento. Tadá! Soltei o cabelo e ainda estou aqui de pertinho para vos mostrar o resultado final e vocês podem ver 15 sombras nestes pequenos olhos. Ficou qualquer coisa deste estilo. E o vídeo foi isto, eu espero muito que vocês tenham gostado. Este foi, sem dúvida, um desafio de pôr tantas sombras num espaço tão pequeno. Mas assim, eu estou a olhar ali para o coisinho da câmera e aqui para o espelho, assim de repente, até nem ficou a pior coisa de sempre. É meio complicado desfumar todas as sombras umas nas outras, mas, na verdade, foi um bom desafio. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, que tenham passado aqui um bom bocado com esta vossa querida que aqui vos fala. Quero muito, muito agradecer-vos por estarem aí, dizer-vos que sim, que me podem continuar a seguir lá em todo lado, no Facebook, no Instagram e, por favor, não se esqueçam de subscrever aqui o canal, de fazer like aqui no YouTube, porque isso ajuda-me imenso. Eu quero muito e pedia-vos mais uma vez, se gostassem de ver alguma coisa específica aqui no canal, por favor, não se esqueçam de escrever aqui nos comentários, porque eu leio sempre tudo o que vocês me escrevem. E eu quero muito, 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 muito mesmo agradecer-vos por estarem aí e até ao próximo vídeo. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Deus nos ajude. Estamos focados. Eu estou bem tensa. Bom, as minhas lentes estão-me a odiar.